E em tempos de isolamento, a qualidade de vida pode melhorar ou piorar de acordo com as circunstâncias de cada pessoa. E quando as condições não são muito positivas, algumas consequências podem ser a depressão, o estresse ou a ansiedade, como uma bola de neve, e isso pode afetar o sono e causar o bruxismo. Se você passa por esse problema, acompanhe as orientações do dentista Maurílio José Caselato. Então, pessoal, falando do bruxismo, para muitos que ainda não sabem, o bruxismo é aquele apertar de dente, é o ranger de dente, mais à noite e muitas pessoas às vezes durante o dia, em graus diferentes, uns mais leves, outros mais fortes. Isso faz com que toda a sua musculatura participe disso, tá? Toda a questão arcada, dente, articulação, tá? Então, há algumas recomendações importantes. Aqueles que já estão fazendo tratamento, usando a placa de bruxismo, mantenha rigorosamente o uso, e até mesmo se quiser usar durante o dia sem problemas. Muitas às vezes, até fazendo atividade física pode estar contraindo a arcada. Outros que ainda não estão, procure estar atento à alimentação mais leve, mais macia, evita mascar chiclete, evite ficar tenso, né? É importante agora manter a calma, manter a tranquilidade, relaxe essa musculatura ao máximo para que você possa ter tranquilidade. Antes de dormir, procure dormir, valorizar sua noite de sono, dormir mais tranquila, sem televisão ligada, procure sem uma alimentação pesada à noite, descansar bem, fazer até um relaxamento antes de dormir, para que você possa evitar o bruxismo nessa hora.